Produções Balsâmicas apresentam Conversa Fiada. Coisas que não interessam a ninguém. Olá, caros seguidores, cá estamos nós para a quinta. Já é a quinta Conversa Fiada das Produções Balsâmicas. Hoje um excelente convidado que já está aqui ao lado. Convidado, podes-te apresentar? Olá, bom dia. O meu nome é Pedro Rodrigues. Faço muitas coisas diferentes nesta vida. Se um dia o Pedro Balso me voltar a convidar para mais uma sessão das Produções Balsâmicas, podemos desenvolver sobre o tema, mas basicamente faço coisas que gosto muito, que têm a ver com várias áreas diferentes, e conheço o Pedro já há alguns anos, e até nos conhecemos num momento, se eu não estou enganado, que dava um bom tema para estas conversas fiadas. Tu se calhar também não te lembras como é que nos conhecemos. Foi naquela discoteca gay. Foi, precisamente. Tu eras anfitrião, lembras-te? Era. Olha, não acredito em nada disto. Olha, espera aí, por falar em não acreditar nada disto, atenção que aquelas pessoas que normalmente seguem as Produções Balsâmicas para os tutoriais e para as entrevistas sérias, eu peço sempre às pessoas para, nesta altura, mudarem para outro link qualquer do YouTube ou para irem ver a TVI ou a RTP ou ir ler um livro, aquilo que quiserem. Porque aqui o tema é outro. Até então, porque lá. Nós às 14h30 temos o encontro lá marcado no Bar Gay, lembras-te? Depois vamos começar. Sim, temos que parar. Sextas-feiras. Temos que acelerar o passo. Quero também dizer aqui aos meus seguidores que isto é muito importante, que é, hoje já viram que eu não estou com a imagem, pá, altamente profissional, como é hábito, porque vê tu, o malandro do Paulo e do Telmo, hoje a 90dB começou a trabalhar, e levaram a câmara toda pro. Tu já viste isto? Poxa, é, 90 dB está no Estado Nacional, pá. Sim, mas repara lá na nossa beleza, não é? Enquanto homens, não é? Maduros, grisalhos e tal. Aliás, olha-se para o teu cabelo grisalho. Exato, qualquer grisalho. É loucura. Aliás, ó Pedro, dás-me 10 segundinhos só antes de irmos ao tema. Sim. Eu ontem ainda tive a oportunidade de avisar algumas pessoas que nós hoje íamos estar aqui nas Produções Balsâmicas e que me tinhas convidado. E quando muitas das minhas amigas souberam que eras tu o líder das Produções Balsâmicas, pá, eu hoje cheguei aqui, eu tive que ir ao escritório, eu tinha aqui uma sala cheia de coisas que nós não podemos divulgar, muitas delas, claro. Amigas que enviaram para te dar, mas há aqui uma amiga minha que me pediu assim, pá, por favor, transmita esta mensagem ao Pedro. Sim. Então, ela no quarto só tem dois retratos, ela é fiel seguidora das Produções Balsâmicas e pediu-me para te mostrar quais são os dois quadros que ela tem lá no quarto. Ah, pá, então vá. Claro, pronto. São os dois grandes ídolos da infância dela. Pá, eu tive que mostrar, pronto, porque ela diz que todos os dias adormece a olhar e para ter uns sonhos, aliás, os sonhos foi um dos temas da edição anterior. Pá, eu pronto, tive que... Mas olha, mas podes dizer à tua amiga que não tem problema nenhum, não sei que ela seja casada, pode ir lá pôr, que eu pedi isso, não é, aos seguidores, para irem lá e escrever os sonhos, não tem problema nenhum, embora seja casada, a minha mulher não é ciumenta a esse nível. Ela pode chegar lá e dizer que tem sonhado comigo e eu também posso tentar ajudá-la naquilo que eu puder. Não, aliás... Porque, eu também estou aqui, pá... Estou aqui para ajudar os outros. Claro, não? Então, e eu lembro-me bem quando nós casámos, uma das coisas que nós prometemos um ao outro foi fazer um intercâmbio das nossas mulheres sempre que for necessário. Portanto, isso, ela não se preocupa muito. Opa, aqui, nossas fãs já vão pensar que nós somos malucos, mas afinal, o que é que ele... Aí nunca mais começa a conversa. Epá, vamos fazer a conversa fiada, pá. Bora, vamos lá. Uma isso. Câmara diferente, com um convidado que é maluco. Aliás, o convidado que faz uma série de coisas, uma das coisas que ele faz é ele... É ele que me fornece a ração para a Jade. Não é a ração dele, que ele não come a ração. Mas ele é para o empresário da ração, pá, exporta a ração para todo o mundo. Ração do melhor. Depois a gente até pode pôr nos agradecimentos o nome da ração, porque também a partir do momento em que se vir este vídeo, tu já exportas para quantos países? Para mais de um. Para mais de um. Mais de um? Não. Eu sei que é mais do que um, pá. Então até já aparece na televisão que exportam para 30 países ou lá o quê? Não são 30? Já exportamos para mais de 30 países, sim. Mais de 30. Pronto, então prepara-te que também com este vídeo, que vai ser visto em todo o mundo, vais começar a exportar para 60. Opa, e claro que sim, de certeza que vão chover aí
vão chover aí patrocínios, tanto para a ração como para as produções balsâmicas. Tu isto um dia ainda vais ter dificuldade em segurar esta brincadeira, tu vais ver. Não há de faltar bom, muito. Olha, vamos mais ao tema, porque entretanto nós já estamos aqui há mais quase de uma hora e ainda não fomos ao tema. Epa, e o tema que, caros seguidores, como vocês sabem, já é aqui um hábito, o convidado não saber a mínima, ou às vezes quanto muito um cheirinho, mas aqui o Pedro não sabe a mínima coisa daquilo que vamos falar, e ele estava um bocado com medo que o tema fosse aquela coisa das discotecas gays, mas não é, não é. Não é, o tema é trânsito. Trânsito, mas uma coisa gira do trânsito, porque os nossos ouvintes querem que isto seja também pedagógico. Então hoje temos também o patrocínio da GNR, da Proteção Civil, porque hoje vai ser altamente pedagógico. Então vamos lá à questão do trânsito. Epá, eu vou-te dizer, eu, pronto, sou uma pessoa assim até relativamente calma e tolerante, mas onde eu sou menos tolerante é no trânsito. Como é que tu és no trânsito? Epá, o trânsito é uma, olha, é aquela célebre frase, é uma cena que a mim não me assiste. Tu sabes não. Que eu nasci lá numa aldeia, lá nas beiras. Sim, sim. Então, mas mesmo por isso, infância, depois chegas aqui e vês tanta gente, não te faz confusão? Epá, faz, já, quer dizer, já quando era miúdo me fazia confusão o trânsito, quando era mais de 6 ou 7 ovelhas a passar ali à minha frente e eu passar. Na cidade é um descalabro. Ainda não contaste, também podes contar aquele episódio que chegaste a ser ultrapassado por uma ovelha lá na como é que chama aquilo? Na marmoleira, não é? O Pedro é daqueles totós que vai assim, tipo assim, com muito cuidado, de repente olha para a esquerda e estava estava uma ovelha a ultrapassá-lo. É marmoleira, não é? Não, é marmoleira. Marmoleira é o nome da aldeia. Sim, opa, sim. Sim, toda a gente lá tinha ovelhas e tinha produção de gado, que era para autoconsumo, como em qualquer aldeia pobre, que ainda existem muitas no nosso país. E é verdade que uma vez fui atropelado por uma ovelha. Mas tenho outra história ainda mais triste. Atropelado não, ultrapassado. Ou também foi ultrapassado. Ultrapassado, ultrapassado. Fui atropelado, fui eu uma vez, há uns anos atrás, em Marrakech. Aquelas ruinhas muito estreitinhas onde passas por um tipo que está a vender uns parafusos, ou está a vender carne, ou está a vender o que quer que seja. E de repente eu a tentar desviar-me, porque aquilo, como sabes, tem muita gente, muita confusão. Sim, a gente por todo e, lado repente, parece que levo uma pancada num braço, que fiquei aí 2 dias sem conseguir mexer bem, que era um burro que passou ali por mim. Então, mas desgovernado só que à partida, quem já está habituado àquela vida pois. Quando houve um som estranho, já sabe, ou está para passar um burro, ou está para passar um táxi completamente esquecido, desgovernado. Epá, eu levei com o burro em cima, mas de resto, a nível de trânsito, eu sou daqueles que não tolera. Eu não me consigo imaginar, por exemplo, a viver numa margem sul em que vejo aquelas almas penadas. Se és tolerante com os outros. Sai de frente, seu palhaço! Tenho muita dificuldade e já tive uma vez na vida um problema grande. Daqueles do gajo a cada pistola, isso, cai coisas dessas. Epá, não sacou de nenhuma pistola e eu também não fiquei com o olho negro porque já tinha assim esta altura que tenho hoje e portanto a pessoa também se endividou um bocadinho. Pois. Mas já tive discussões grandes com situações de trânsito. Tu se calhar mais ou menos como eu. Eu nunca tive grandes discussões, mas não sou nada tolerante. Onde eu sou menos tolerante é no trânsito. Mas buzinas e isso... Epá, porque se tu reparares, o trânsito desperta na maior parte das pessoas a própria má formação que muita gente também tem. Pois. Nós somos tolerantes na vida e a nossa vida... E a nossa vida é um grande stress. Muitas vezes quando as pessoas se apanham no trânsito ou quando vem um chico esperto a querer contornar o que quer que seja, normalmente passamos, não é? E a primeira evidência é quase ir para o combate verbal. Sim, do género quando estás tipo numa fila há 10 minutos e aparece lá um caramelo que se enfia assim à esperto, não é? Mas olha que eu tenho aqui... Mas o tema principal... Sim. Que tem a ver com o trânsito, que já agora deixa-me ir lá, porque é aquilo que me faz mais confusão, é mesmo, o que mexe mesmo comigo. E é aqui que vai entrar a nossa pedagogia, e é aqui que a GNR e a Proteção Civil entraram com 1.500 € cada um para pronto, pediram para te dar a ti também 150 de tanta GNR. Sim, mas foste modesto, pá. Também pronto, é porque eu vejo também há aqui a ideia. Tem que ajudar, claro. Não, a ideia é ajudar, é sensibilizar os 3.000 euros, isso para mim também isso não é nada.
3 mil, que agora claro que pronto, ficam 300 para ti. Mas é assim, a ideia é, a ideia não, é que o que me faz mesmo mais confusão, pá, que é uma cena, e pá, eu fico doido, eu até às vezes tenho medo de ir comigo no carro, eu fico doido, quando tu vais, por exemplo, no IC19, tu também apanhas, ou qualquer autoestrada com três faixas, e vão aqueles parolos a 40 horas na faixa do meio, meu. Ainda da faixa do meio, eu já estou farto de escrever no Facebook sobre isso. A faixa do meio para mim é dos maiores fenómenos na Terra, meu. Tu não te passas com isso? Eu acho que... Completamente. Eu acho que a faixa do meio, normalmente... Para já, desculpa lá. Que... Deixa-me lá só tranquilizar. Tu não és daqueles que andam na faixa do meio, não é? Não, eu para já, como sabes, nem sequer tenho carta de condução, portanto... E para quê? Claro, como pagaste o patrocínio à GNR, já posso dizer isto à vontade. Claro, exato. Olha, eu espero que tenhas negociado com eles também, não termos que fazer mais testes de superar ao balão. Eu e tu sempre fomos apanhados à saída do nosso bar gay. Não. Até aos 80 estamos isentos disso. Não, mas olha, com todo o respeito pelo perfil de condução, tanto de homens como mulheres, não sei se tu já reparaste muitas vezes, eu quando vejo alguém pacificamente andar a 50 ou 60 horas na faixa do meio, eu coloco-me estrategicamente atrás, faço uns sinais de luz, buzino, e depois faço uma coisa que não se deve fazer, que é ultrapassar pela direita, ver se a pessoa percebe que... para ver se a pessoa percebe, epá, este gajo está-me a ultrapassar pela direita é porque há aqui alguma coisa estranha, se calhar estou na faixa do meio. Mas olha, epá, olha que graça que estás a ver, nisso és igualzinho a mim, mas deixa-me corrigir uma coisa, que é isso que às vezes as pessoas dizem. Ah, mas espera aí, tu não podes ultrapassar pela... Nós não estamos a ultrapassar pela direita. Nós estamos aí a conduzir à direita, que é o que é suposto, não havendo ninguém, nós vamos à direita e o outro parvo é que está a ser ultrapassado. Nós não estamos a ultrapassar, estás a perceber o que eu quero dizer? Nós não estamos a ultrapassar, nós estamos certos e vamos na faixa da direita que está desimpedida. Ele é que é otário, que vai na faixa do meio, epá, quando são tipo assim velhotes, epá, nisso até sou tolerante, não é? Se uma pessoa de 180, olha, pronto, coitado, no tempo dele não vi faixa do meio, porque depois há aqueles que dizem, ah não, eu gosto de ir na faixa do meio porque é a mais segura, nunca ouviste essa. Pois, aí tem uma folga para a direita ou para a esquerda, sempre tem mais tempo a rir. Tem mais probabilidade de viver mais anos. O que é verdadeiramente inquietante é quando tu fazes sinais de luzes e buzinas e a pessoa não sai da faixa do meio e depois de tu ultrapassares, eu ainda buzino, e quando eu ultrapasso, olho muitas vezes pelo espelho retrovisor e vejo a pessoa na faixa do meio e a mandar vir comigo. Passa por cima. Ah, sim. Continua na faixa do meio e vejo a acenar. O que é que tu queres, pá? Então eu vou aqui na faixa mais segura e tu estás-me a incomodar. Isso é o camelo. Mas olha, eu ainda faço... Além dos sinais de luz e de buzinar, que realmente também buzino do género, é pá, sai da frente, mas vês que essa não é a tua faixa. Sim. É o tal serviço público e pedagógico. Claro. No caso não é só falta de tolerância. Porque é uma coisa que é justa. Estamos a tentar que haja menos trânsito e a educar a pessoa. Só que essas pessoas não aprendem. Eu acho que essas pessoas não aprendem. Não, eu acho que essas pessoas são pessoas que... Mas era o que eu te ia dizer. Eu, além depois de buzinar e de fazer sinais de luz, pronto, mais buzinar quando é dia, sinais de luz se for à noite, outra coisa que eu faço é, além, não é ultrapassar, além depois de ir à direita e a pessoa ficar... à minha esquerda, eu ponho mesmo assim com cara, tipo, a olhar para a pessoa, tipo, a ver se ela olha para mim, aquela provocação de género, se ela olha para mim, e eu mesmo a pensar, pá, és mesmo parvo, mesmo assim cara de... E depois, normalmente, o que é que acontece? Aquelas pessoas, se tu reparares, são aquelas que estão tão preocupadas com a sua segurança, que normalmente nem olham, são aquelas que vão, tipo, assim... Epá, vou encostadinhas ao volante. O carro não me pode fugir. A diferença passa por cima. Não, mas tocaste aí num ponto que é muito importante, sim. Há pessoas mais séniores, de mais idade, que eu acho que é normal, pá, um dia lá chegaremos, oxalá, que é normal, é difícil interiorizarem mais as regras de trânsito e a própria segurança das pessoas. E porque não havia essa coisa de não havia três faixas, claro. Quando tiraram a carta. Claro, mas faz muita confusão ver malta nova fazer esse tipo de condução. Essa situação da faixa do meio realmente é das mais recorrentes que há. Epá, como vês muita gente nas rotundas também a continuar a fazer a rotunda por fora. Ah, sim. Essa é outra. Sim. Não aprenderam. Eu até já pensei, pôr no carro assim atrás, aquelas coisas tipo... Vá para assim, um painel grande, só que depois ficava, o carro ficava horrível. Uma coisa do género, vá para a faixa da direita, uma cena assim, e depois quando eles deixam passar, apontar assim, tipo ali para trás para lerem, estás a ver qualquer coisa assim, de ser ainda mais pedagógico. Só que isso não dá. E ia-te só dizer, o meu primeiro carro,
quando eu tirei a carta de condução. Então, mas tens carta, seu Alderman. Um presente dos meus pais para o meu irmão e depois passou do meu irmão para mim. Era vamos agora ganhar publicidade também com a Renault, pá. A Renault depois logo vai contactar. Sim, claro. Era um Renault Clio. Epá, que tinha já 3 ou 4 tonalidades de vermelho, porque aquilo com o sol, com o verão, apanhava um bocado de cor, a parte atrás outra. E uma vez eu ia na A5 com o carro carregado com mais 4 amigos meus, epá, e naquela inconsciência dos 18 anos, vamos lá ver quanto é que o carro dá, numa descida. Sim, epá, sim. O Clio era um 1100 que tinha 50 cavalos. Nessa altura ainda não havia estas regras da faixa do meio, etc. E eu deu começo a acelerar. 140. Epá, eu acho que deu um bocadinho mais, mas o volante ia a tremer. A tremer todo. A tremer todo. E a certa altura, isto podia ter corrido muito mal, não é que o volante salta uma parte do volante, da tampa que tinha, epá, e ao mesmo tempo os travões passam a funcionar mal naquilo tudo, e eu, por instinto, encostei-me logo o máximo à direita possível, claro. Para tentar evitar que alguma coisa... As pessoas, ao verem que eu estava a encostar-me à direita, a sair mesmo da autoestrada para ir para a faixa... Começam-te a buzinar. Começam todas a buzinar, como que diz, este gajo está doido, epá, e eu estava a fazer as coisas com o máximo claro, de segurança. Claro, por precaução. Portanto, as pessoas são de facto intolerantes, no modo geral, ao que se passa na estrada. Sim, são para o bom e são para o mau, não é? São para o bom. Epá, se ainda tivermos um minuto, também gostava já agora, sobre o tema... Vai, ainda temos 30 também, segundos. Epá, então é rápido. Isto ainda revela também coisas boas sobre o trânsito. Não sei se já reparaste, já de certeza que se passou contigo. Nós cá em Portugal somos, principalmente naquelas localidades mais pequenas e mais antigas, as pessoas são mesmo muito boa gente. É daqueles, para quem é aqui mais da cidade e não sabe, é aquelas pessoas que tu quiseres e não sei onde, eles até te levam. Levam. E há um episódio que é recorrente. Quando nós paramos numa terriola qualquer lá por trás do sol posto e pedes ajuda a alguém que está à beira da estrada, não sei se já te aconteceu, e tu até podes ir com uma urgência máxima, cheio de pressa, e tu perguntas a alguém, olha, desculpa lá, como é que se vai ali para a casa de não sei quem, ou para a igreja, tal, tal? Sim. E a pessoa diz-te, olha, está a ver, é sempre em frente, e depois vem ali a casa do Tijúlio, sabe quem é o Tijúlio? Epá, não sei. É o Tijúlio não sei quantos, e é a primeira porta à direita. E tu começas a andar com o carro e nunca te deixam ir sem voltarem a recordar. Tu começas a andar e a pessoa volta a dizer, pronto. Olha, está a ver? Sempre em frente. Não dão instrução só uma vez. Não. Só é falta uma coisa gira também. Assim, olha, eu meto-me aí no carro, consigo e vou lá levá-lo. Só falta mesmo isso. Pois é. Se forem miúdas giras, nós até deixamos entrar, né? Também não claro. Vou estar a dizer que não assim. Ah, não é. Claro. Não vontade disso, não. Mas o trânsito tem estas coisas giras, pá. Mas quando era... Mas lá está. Estás a ver, por um lado há esses bonzinhos, mas depois, nas aldeias, mas depois há este pessoal aqui na cidade que... E tu vês, lá está, às vezes vês pessoas que são jovens, que já deviam estar mais que habituados a isto, a andar na autoestrada, não sei o quê. E há esse fenómeno. Eu às vezes quase dava-me quase vontade de tipo, sair do carro, mandar parar e explicar. Olha, o senhor não vê que vai aqui na faixa do meio, que não sei o quê, pá, mas não dá, a gente não pode fazer isso. E penso sempre nessas alturas, onde é que rendam as brigadas para mandar parar este pessoal. Olha, já que estou a falar nisso, o nosso amigo que tu também conheces, o nosso amigo Parrinha, que é das pessoas que eu conheço, que anda mais à direita, eu até desatinava com ele quando éramos putos, e pá, parecia que ia quase sempre na beira da estrada. Estás a ver? Sabes que ele já foi multado por ir na faixa do meio. A sério, o Parrinha já... Ali, vinha na A2, e ali perto de... daquelas pontes, do Feijó, do não sei o quê, apareceu a brigada, mandaram-me encostá-lo e foi multado. E ele que anda sempre à direita. E depois esses otários, desculpem lá, não, os otários não, vai, essas pessoas pouco sabedoras do trânsito, não pode ser agressivo aqui no programa, né? Que vão sempre na faixa do meio, e esses não aparecem as brigadas, pá. Então, mas isso é injustiça, pronto, é aquela injustiça. É injustiça. Da vida. Mas olha, epá, agora desculpa lá, eu tenho que só contar este episódio. Temos por causa que ir embora, pá. Temos, mas há bocado eu estava a começar a dizer no dia em que te conheci. Eu acho que no dia em que te conheci foi também a última vez que vi o Parrinha, porque entretanto, pronto, as nossas vidas vão claro. E nesse dia, e já agora deixem-me só contar isto, que é para as pessoas também verem, às vezes precisamos de um buraco para nos esconder. No dia em que eu te conheci foi num jantar de aniversário, mas eu cheguei um bocadinho atrasado e quem estava cá fora... Mas olha, um bocadinho atrasado, isso é normal, que também chegas sempre, mas vá, pronto. Nesse dia foi uma exceção, que só chegaste um bocadinho atrasado. E depois? Epá, depende do evento. Olha, hoje para as produções balsâmicas cheguei a tempo e hora. Mais ou menos. Olha, desde já, obrigado pela tua participação, porque temos aqui um empresário da ração. Epá, podia ser paga peso de ouro e pedir um pouco de dinheiro para vir aqui hoje
participar. Mas vá, mas conta lá se não vais te perder. E podes pagar em suaves prestações e eu é que agradeço. Sim, não, sim, ficou combinado isso. E espero vir cá mais vezes. Mas lembro-me de chegar lá ao restaurante, onde ia ser o jantar, e estava só o Parrinha à porta e eu fiquei um bocadinho à conversa com o Parrinha. E ele, sabe muito melhor que eu, é um tipo engraçado e também com muitas histórias. Sim, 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 sim. E então, eu entro no restaurante para me sentar e devo ter ido ao pé de ti dar-te os parabéns, porque acho que era o teu aniversário, e de repente vou para me sentar num lugar disponível. E a pessoa que estava sentada ao meu lado pareceu-me ser exatamente a Sofia, a tua mulher. Sim. Só que ela estava à conversa com outra pessoa. E eu sento-me, e sabes que eu tenho uma relação muito boa com a Sofia já há muitos anos também, sim, de muita confiança, e eu sento-me, e a primeira coisa que eu faço é dar uma palmada no rabo a brincar, a pensar que era a Sofia. Quando de repente a rapariga olha para mim, eu não a conhecia de lado nenhum, era uma amiga vossa do... Era uma amiga vossa do Porto, que eu não me lembro agora o nome. Sim, já me lembro disso, olha. Eu vou dizer-te onde é que estava com o namorado, e que estava com o namorado à frente. Isso... Olha, isso foi no... E tem a ver também com o trânsito, havia muito trânsito. No... Isto faz parte do tema, porque havia muito trânsito no restaurante e pronto. Isso foi no Carluto, na areia, ali ao pé de Cascais. Exatamente, ao pé do Golfo dos Oitavos Golfo, tal e qual. Entretanto, estamos também já a fazer publicidade ao Carluto. Olha, eu já não sei, olha, sabes que eu já não sei o que fazer a este dinheiro todo que tenho recebido. É horrível. Abre uma offshore nas Ilhas Caimão e... Não, epai, tenho que fazer qualquer coisa, porque olha, isto é uma coisa incrível. Olha, Pedro, obrigado aqui pela participação nas Produções Balsâmicas na Conversa Fiada. Epá, Pedro Balso. É mais uma ainda? Não, isto é mesmo para despedida, eu sei que ainda vamos só com 10 minutos, mas eu não mostres aí, mais fotos que as fãs têm minhas, podem ver mais comprometedoras. Eu queria só enviar um grande abraço para os teus últimos convidados, que alguns deles eu conheço e alguns já não vejo há muito tempo, um abraço para eles também. Sim. E pegando no Hugo, que foi um dos últimos convidados e que fez uma alusão a alguma literatura que nós neste período deveríamos também estar a adotar mais. Não me digas também que vai dar mar em Marcos... É que agora ele já é conhecido lá na escola, agora ele, o Hugo é professor, agora lá já lhe chamou o professor Marcelo e Marcos Mendes só porque ele veio para aqui com... Vai ser uma enorme dor de cabeça sugerir livros nestas circunstâncias. Não, agora... mas eu não. Não, eu não vou sugerir livros nenhum, só que eu acho que dentro de cada um de nós há uma parte... poesia, nós todos somos um bocadinho poetas, e em 15 segundos eu fiz aqui uns rabiscos, até porque tu és músico, e então juntei a poesia à música e queria-te dedicar estes 15 segundos, pode ser? Não leva mais tempo. Olha, é deixa-me contar uma história, lembras-te que, estás a ver, nós ficávamos aqui uma hora na boa, mas isto é rápido, lembras-te que a última vez que era para termos feito música juntos, chegámos a treinar umas coisas, só que depois fui parar ao hospital, não chegámos... E não, eu nunca tinha entrado numa ambulância, sou uma pessoa, graças a Deus, saudável, no dia que íamos tocar finalmente num dia histórico, que era o casamento do Pedro, apareceu, eu tive um problema tal, fui da ambulância para o hospital, não cheguei a atuar contigo. É verdade, mas olha... Apesar de não teres atuado, o casamento ainda se mantém, por enquanto. Né? Estás a ver? Aquilo teve a animação da 90 dB, só isso é garantia de casamento, pelo menos até às bodas de prata. Tal e qual. Mas olha, vamos à minha cantiga, que é com base naquela cantiga muito, muito conhecida, que tu pela música, pelo tom, já vais logo perceber. Então vá. E isto é 10 segundos. Então vá. Olha, no final, se puderes, põe aquele efeito dos aplausos, está bem? Só para sim, você, sim, sim. Alguma coisa. Então vá. Então vamos a isto. Eu peço desculpa a toda a audiência, mas olhem, é o que se arranjou. Estamos a isto. Era uma conversa muito fiada, não tinha nexo, mas tinha piada. Ninguém podia fingir que não, seguia a conversa com muita atenção. Ninguém podia não comentar, porque neste canal os likes são a somar. Ninguém podia brincar com cerâmicas, porque o tempo era das Produções Balsâmicas. Estás bem inspirado. Mas era uma conversa muito mais do que fiada. Convida-me mais vezes, que eu venho sem pedir nada. Olha, aquele misto de emoção, as fãs e os fãs, porque eu depois deixei-me daquela atividade, tu ainda vais lá àquela discoteca, portanto... Eu continuo. Também os teus fãs masculinos. Olha, devem estar a chorar. Faz como eu, nos próximos 5 dias bloqueia as tuas redes sociais para não estar assim, pim, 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 certo? Olha, sabes que eu...
Olha, eu até estou preocupado, a sério. Estou preocupado mesmo com a minha segurança. Se calhar o melhor é ficar aqui na cave agora também escondido. Epá, foi, olha, foi um momento muito bonito. Caros ouvintes, obrigado. Olha, deixem aí o like. Mais do que isso, andar a assistir aqui a isto, à borla, e não subscrever, epá, o mínimo é subscrever e pôr a tia, à prima. Epá, sabes que epá, tem que arranjar 1000 subscritores, pá. Vai ser já hoje. Como é um subscritor, já se começa a ganhar uns euros, pá. Sim, então claro. Bora aí, pá. É, toca a subscrever, a pôr like, a comentar e tal e tal. Pedro, obrigado. Foi o grande abraço para todos. Obrigado, Pedro. Episódio das Produções Balsâmicas, versão Conversa Fiada. Fiquem bem! Tchau, Pedro! Tchau, fiquem todos bem. Um grande abraço, Pedro. Obrigado. Produções Balsâmicas. Áudios e vídeos com tudo aquilo que é realmente importante.